ter. Anya T. Ai, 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 Anya T. Nico, amanhã tem detalhista. Anya está demonstrando dominância. Ai, Anya mamãe! demonstrando dominância para um bicho preto. Ok. Vai ter sorteio. Olha que linda! O outro maluco. Essa Anya vai distorcer. Aquela menina lá do anime do Zé Pião. Um gato preto. Aquela, chat, vocês conhecem? Aquela menina lá do anime do Zé Pião. Do Zé Pião, você conhece aquela? Meu Deus! Aquela! Pastor! É? Venceu o gato com cara preta e corpo branco. Cara, pior que a Anya tá indo, né? Olha, Zeb, que bonitinha! Tamanho do gato, cara! Faltou só o Vasco, né, chat?